Uma manhã de encontro aqui no quartel. O soldado Gil Gleiço, da PM de Coroatá, encontrou com as vítimas que tiveram suas motos tomadas de assalto. Graças ao trabalho do soldado, todas elas recuperaram o seu veículo. A polícia trabalhou no final de semana e conseguiu identificar um assaltante. Ele conseguiu tomar 4 motos durante o final de semana. Só que em uma ação do soldado Gil Gleiço, quando estava paisando, conseguiu perseguir e prender o assaltante, que acabou dizendo onde travam as outras motos. A senhora, naquele momento, percebeu que era um assalto, acabou parando a moto. Foi, parei a moto, ele disse, desce vagabunda, entrega a moto. Só desci, entreguei a moto. Agradeço em primeiro lugar a Deus e segundo esse rapaz, João Gleison, né? Que me ajudou, Gil Gleison, que me ajudou muito. Eu agradeço demais ele, que ele foi muito corajoso e no mesmo dia recuperou minha moto. Se percebe também nas imagens que você desmaiou na ação. Passei mal, fui parar na UPA porque foi muito grande o susto. Um susto que você nunca tinha passado na vida? Nunca passei na vida, não desejo nem pro meu pior inimigo. O mesmo assaltante foi o que lhe tomou a moto também? Foi o mesminho que tomou minha moto, com frente ao Marco Paraibano, botou arma em mim, pediu a chave da moto, eu entreguei, graças ao policial Gil Gleiço, que tava, não estava de serviço, estava paisando, viu eles passando com as duas motos, seguiram eles, pegaram ele, conseguiram adquirir minha moto. Eu agradeço muito a Deus e ele em primeiro lugar, Gil Gleiço. A sua moto é uma moto nova ainda? É uma moto nova, agora que eu tinha pagado 4 prestações. E o mesmo susto também você passou, né? Estava saindo do trabalho? Sim, eu estava saindo da escola adventista e ele me abordou de bicicleta e disse, desce da moto senão atiro. E eu logo parei a moto, mas ainda desliguei a moto e saí da moto, eu, meu filho e a diretora da escola. E eu agradeço muito a Deus e ao policial Gil Gleiço e a todos os policiais aqui do Departamento de Polícia. Nós, enquanto comandante do 24º Batalhão, ficamos muito felizes com essa ação do soldado Gil Gleiço do Esquadrão Águia, porque uma ação como essa enaltece o nome da Polícia Militar do Maranhão, enaltece o nome do batalhão aqui de Coroatá, enaltece os seus companheiros de serviço do Esquadrão Águia, e foi uma ação de muito valor, e principalmente de um ato de bravura e de coragem, porque nós sabemos que hoje a violência e a criminalidade em todo o país ela é muito intensa, muito grande, e você se disponibilizar em uma ação, intervir, né, sozinho, ainda mais sozinho, o risco de dar errado é muito grande, tá certo? Então você tem que ter muita predisposição, tem que ter muita vocação e amar realmente o que faz. E nós queremos parabenizar o soldado Gil Gleiço pela essa ação, uma ação ímpar, uma ação sine qua non. E, como eu falei anteriormente, ficamos felizes porque enaltece o nome da Polícia Militar do Maranhão, do Esquadrão Águia e também do Batalhão, 24º Batalhão aqui em Coroatá. Gil Gleiço, na ação do final de semana você estava próximo, estava paisando. Como é que você identificou o sujeito de cometer esses assaltos? No momento da ação, eu me encontrava ali na rua Raimundo Corrêa. Aí quando eu avistei dois indivíduos, cada um em uma moto. O indivíduo que ele se encontrava na POP branca, ele se encontrava com uma arma de fogo na cintura. Aí no momento que ele passou, ele puxou a arma aqui para ajeitar, entendeu? Aí foi na hora que eu vi. E resolvi persegui-lo, entendeu? Aí eu consegui interceptar um dos indivíduos ali próximo ao povoado Maeira. Abordei ele lá. Aí foi encontrado a arma de pressão e uma moto roubada. Aí como já tinha os vídeos lá dele, que ele já tinha praticado outros assaltos, ele confessou lá que tinha roubado as outras motos que foram recuperadas. E você conseguiu recuperar as outras motos? Sim, consegui. Vestiu a farda da polícia, mesmo a paisano? É mesmo a paisano. É porque o policial militar, ele não é policial só fardado, mas também a paisano também. Ele se faz presente para ajudar a sociedade corataense.